na manga. Você parou. Aí, DJ, chegou, toca a pescusão, ouvi. Caralho, você é foda. Essa aula que mais de, que eu fiquei sabendo, mais de 200 mil pessoas levou, mano. Louco, foi pra você, muita pessoa que jogou no iPhone lá naquele trem lá e tomou buff, geral. Como combinado, eu fico com todo mundo que tava.